Paz, Deus, amores, tudo bem com vocês? Já oraram para começar a estudar? Então vamos lá. Primeiro vai lá, dá hora, depois você volta, vamos estudar. Bom, o hino 440, ele é um hino assim que todo mundo tem medo dele. Mas ele não é um hino tão difícil, ele tem muita passagem. Mas se estudar direitinho, ó, ele fica melhor do que os outros, tá? Tem que prestar muita atenção no dedilhado, ó. Pôr o dedilhado aí, tá vendo, ó? Esse dedilhado é uma sugestão, tá? Pra tocar bem, ó. Dedilhado. Marca o dedilhado bem bonitinho na mão. Marca as notas que são acidentadas, tá? Até mesmo essas notas que tem B4, faz um risquinho nela para lembrar do B4. Marca bem certinho o dedilhado, tá? Esse dedilhado é sugestão, tá? A não ser os do inário que é oficial, ó. Mas se você tem uma mão muito pequena, é meio difícil você pegar o dedilhado, principalmente da mão de baixo. Mas assim, o máximo de dedilhado que você conseguir pegar, melhor vai ficar para tocar. Ok? Então vamos lá, ó. Presta atenção, porque você tem que fazer essas passagens bem feitinha, senão você erra a introdução. Eu falo porque eu já errei muito a introdução desse hino e eu só aprendi quando eu comecei a fazer essa passagem aqui, ó. Tem que passar o dedo 1 embaixo para pegar o lá, porque aí o dedo vai cair certinho nessas notas aqui da frente. Quer ver, ó? Do, lá, sol. Errar porque eu tô olhando no inário e tô olhando aqui, então fica meio difícil. Agora vamos lá, essa mão esquerda abençoada. Outra coisa também, você tem que fazer o dedilhado certíssimo, tá? Então você vai segurar o Fá aqui, ó, tá? Na dúvida, sempre solta a nota pequena, as notas maiores você segura. Ó, tem um Fá ali que ele é uma semínima, uma mínima pontuada, então. Você vai segurar ele e vai dar todas essas outras notas aqui, ó. Aí quando chega no Ré, você vai dar Ré, né? Entendeu? Então, ó, você vai pegar Fá lá. Aqui, você vai pegar com o Dó lá de cima. O Lá de cima, você vai pegar com esse Dó aqui. O Sol sustenido, você vai pegar com o Si. O Lá de cima, você vai pegar com o Dó. E o Dó, você vai pegar com o Lá. O Dó daqui de baixo com o Lá de cima. Aí você vai levantar a mão, vai pegar Ré e Ré com Si. Esse Dó aqui de baixo você vai pegar com Lá. E esse Sol Si aqui você vai pegar com Sol lá de cima. Segura ele o outro segundo Sol. E o Si de novo com o Ré de cima. Aqui mesmo você já vai voltar a mão para trás, ó. O Dó Sol você vai pegar com Mi. O Lá de baixo você vai pegar com Fá. Esse Si aqui você vai pegar com o Sol. Esse Dó você vai pegar com o Lá. Esse Mi aqui você vai pegar com o Si. Dó. Aí você vai fazer isso aqui, ó. Segurando o Mi aqui, você vai levar a mão para fazer dois Si com o Mi. Ré. Você vai dar Mi Ré com essa nota. E o Dó você vai pegar e falar aqui, ó. Falar. Dó.
Fá, Sol, Lá. O Fá você vai estar sozinho. Tá? Essa parte de baixo é igual a de cima. O Fá Lá você vai pegar com o Dó. O Dó aqui embaixo você vai pegar com o Lá lá em cima. O Si aqui você vai fazer com o Sol sustenido. O Lá com esse Dó. O Dó com esse Lá. O Dó daqui de baixo aqui com o Lá lá de cima. Segura o Dó e abre a mão. Pega Ré Ré com o Si de cima. Esse Dó com o Lá. Esse Sol Si aqui de baixo com o Sol. Aí dá o segundo Sol. Aí você vai dar o Ré, vai dar um tempo no Ré e pegar o Fá. Ré. Aí você vai pegar Mi Sol com o Dó, o Ré com o Si lá de cima, o Si bemol com esse Dó, o Sol com esse Mi, o Ré com esse Sol, o Mi com esse Si e o Fá você vai dar com esse Fá. Ré, Lá, Sol, Fá, tá? Ó, Fá, Ré, Dó, Lá, Fá. Desculpa, eu tava falando errado. Fá, Ré, Dó, Lá, Fá. Tá bom? Segurando o Fá com o dedo 1, aí você vai soltar as notas e vai dar. Dó, Ré, Mi, que é o coro aqui sem nada, tá? Dó, Ré, Mi. Quando você dá o Fá, você vai dar o Fá aqui embaixo. Aí você vai dar o Dó, tá vendo? Vai dar o Fá, o Dó. Depois você vai dar esse Refá aqui, tá? Porque esse Dó é antes desse Refá. Então você vai dar o Fá lá de cima com esse Fá aqui de baixo. Aí você vai pegar o Dó lá de cima e você vai fazer o Refá aqui, ó. O Lá você vai pegar com esse Lá aqui. O Si você vai pegar com o Ré, segurando o Ré lá atrás. O Lá você vai pegar com esse Dó, tá vendo? O Sol com esse Sol Si. O Ré com esse Sol aqui, você vai passar a mão embaixo. E o Sol. Tá? Outra coisinha, ó. Quando você pegar o Ré aqui, você pega o Ré, depois você vai dar esse Sol. Entendeu? Você vai dar esse Sol com esse Sol Si, você vai dar esse Ré com esse Sol, e em seguida você pega esse Sol aqui atrás. Depois você pegar esse Dó com esse Mi. Tá? É que eu tô segurando o celular, então não dá pra me fazer. Mas deu pra entender, né? Ó, Sol Si, o Sol com o Ré, em seguida pega esse Sol aqui atrás. Aí você vai fazer Dó sustenido com esse Mi, Ré com esse Fá sustenido. Desculpa, vai ser Fá natural. E o Fá lá de cima com esse Sol. E aí, segurando o Sol, você vai pegar Dó Sol aqui, ó. Com Mi. Esse Mi aqui com o Sol lá de cima. Esse Sol aqui com Ré e Mi. Né? E o Dó você vai pegar Fá, Dó, Fá, Sol, Lá. Tá? Segurando o Dó, você vai dar essas três notas. Aí você vai fazer Dó, Ré, Mi sem nenhuma nota embaixo, porque é pausa. E aqui você vai fazer a mesma coisa que você fez lá em cima. Você vai pegar esse Fá com esse Fá, você vai dar o Dó, depois você vai dar esse Refá aqui, ó. Você vai pegar o Fá com o dedo 4. Aí você vai pegar o Refá aqui, ó. Aí você vai pegar o Lá com esse Lá, o Si com esse Ré, o Lá com esse Dó. O Sol com esse Sol Si. Aí você vai dar o Ré lá em cima, esse Sol. Em seguida, você rapidinho dá esse Sol aqui de trás. Aí você vai dar Mi com esse Sol, Fá com esse Sol, o Sol. Aí você vai pegar o ó, Dó e Fá, tá vendo? Já vem direto com a mão pra cá. Com Lá, Dó, o Mi aqui, ó, com esse Sol. E Lá. E o Fá, ó, você vai com a mão direto pra frente. Com esse Fá, Ré, Dó, Lá. E sustenta o Fá. Deu pra entender? Tá? Cuidado com essas passagens aqui, ó.
tá? Primeiro você vai dar o Fá. Ó, você vai dar. Deixa eu ver se é Fá mesmo, que eu tô, não tô enxergando. Fá, Dó. Aí você vai dar o Sol aqui embaixo. Aqui, ó. Tá? Você vai dar Fá, Dó, depois você vai dar o Sol. O Sol aqui. Do mesmo jeito é aqui. Você vai dar Fá, Dó. Ré, Fá aqui, ó. Primeiro você dá aqui essa nota para depois você dar essa. Porque se você olhar bem, essa nota não está embaixo dela. Você só dá a nota junto quando a nota estiver embaixo, tá vendo? Ó, uma nota está embaixo da outra, você dá junto. Ó, essa nota aqui, ela tá um pouquinho para frente. Então você tem que dar essa primeiro para depois você pegar essa. Aí depois você pega essas daqui. Ó, essa daqui tá embaixo dessa. Essa aqui não tá embaixo, mas uma, um, dois, cada aqui de baixo já tá dando os dois tempos. Essa aqui tá certinho com essa, é uma só, mas tem dois tempos aqui em cima, tem que dar com a de baixo. E essa daqui é uma semibreve, abrange os quatro tempos que tá dentro desse compasso. Tá? É um hino fácil, tá? Se estudar bastante, cuidado com as passagens. Passagem nesse hino é fundamental. Tá bom? Qualquer dúvida que você tiver, manda pra mim que eu vou tentar gravar melhor, ok? Beijo, Deus abençoe.